Olá, amigos da TV, ela está começando o programa Nossa Gente. Hoje um programa especial. Vamos entrevistar o Marcelo Groy, que foi pioneiro, o primeiro blumenauense a disputar uma Olimpíada, a Olimpíada de 1984 em Los Angeles. Marcelo, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Prazer é meu, prazer estar aqui na TV Câmara, aqui falando um pouquinho de Blumenau e do esporte. Bom, esporte que marca a tua trajetória, né, de vida? Completamente, desde... Primeiro que era um sonho de toda criança, talvez, era poder fazer esporte em Blumenau. Blumenau sempre teve um esporte muito forte, no passado, mais ainda do que é hoje. E era um sonho de criança. Meu pai, inclusive, foi capitão do Olímpico, onde nós estamos fazendo hoje a entrevista em 64, campeão de 64 aqui. E, então era um sonho de criança a prática de esporte, meus pais sempre nos incentivaram muito e o sonho era ir para uma Olimpíada, né? Agora o curioso é que o seu pai era do futebol, né? É. Mas você seguiu outros caminhos? Embora eu sempre gostei muito de futebol, né? Hoje, como torcedor ou como atleta? Como torcedor, não, joguei futebol de salão há muito tempo. Não de campo, mas futebol de salão há muito tempo, até me dava muito bem, jogava razoavelmente bem, né? Mas o meu interesse sempre foi, até por uma coisa de criança e até pelas companhias que você, as amizades que você tinha, voltado à bicicleta, ao ciclismo. E aí a minha trajetória começou por acaso no ciclismo, embora gostasse muito de futebol, meus irmãos jogaram futebol, meu pai, mas sempre gostando de ciclismo, gostando de corridas e por acaso comecei essa minha vida no esporte, não no ciclismo, eu comecei comecei jogando basquete no Vasto Verde, quando piá, handball, né? Inclusive quando iniciou-se os Jogos da Primavera e depois o ciclismo, até porque ganhei uma bicicleta, enfim, foi aquilo já mais de 30, 40 anos atrás. Pois é, Marcelo, e tu se criou em que lugar aqui de Blumenau, em que local? Na Garcia, aqui no comecinho da Garcia, quase do lado do outro lado do Ribeirão. Do outro lado do Ribeirão, né, no Olímpico, e o Olímpico foi muito minha casa, né, meu pai vinha muito para cá, mesmo depois, eu era... Meu pai jogava, tinha 2 anos de idade e Olímpico sempre foi, até porque aqui tinha atletismo, o Olímpico teve uma participação muito grande de esportes amadores, a gente sempre frequentava muito Olímpico, os primos jogavam, meus irmãos jogavam, e nós frequentamos muito Olímpico e vivíamos aqui perto, por isso essa proximidade também com o Olímpico. Mas a minha vida esportiva começou aqui na Garcia. Agora, qual foi o momento e como surgiu essa identificação com a bicicleta? É coisa de menino que ganha a bicicleta? É mais ou menos isso. Eu tinha alguns amigos, a família Lira aqui da Garcia, que já fazia ciclismo. Na época, os 3 irmãos corriam de bicicleta, nós éramos muito ligados, muito amigos, e praticamente em função deles e de algumas outras pessoas, nessa convivência quase diária de amizade, eu comecei a gostar de ciclismo e a querer participar de competições. E nós, e foi um momento, e aqui mesmo, foi tudo em volta, era o Olímpico, Alameda, Rio Branco, que naquela época podia se andar de bicicleta com bastante tranquilidade, que nós iniciamos essa, que eu iniciei essa trajetória nesse esporte. Agora, Marcelo, esse presente, essa bicicleta, você lembra quando foi, como aconteceu, qual era a marca da magrinha? Ou olha, da magrela, como se diz. Eu tenho... É uma recordação boa e uma recordação ruim, porque eu ganhei essa bicicleta do meu pai, né? Era uma bicicleta Monarch de 5 marchas, amarela, eu nunca me esqueço disso. E eu ganhei essa bicicleta... E meus avós que moravam com a gente nos incentivaram, me incentivava, queria muito que eu corresse de bicicleta. Por incrível que pareça, ele até os últimos dias de vida andava de bicicleta. E logo em seguida, bem em seguida, ele veio a falecer. Ele não me viu nem, isso foi em 1976, mas foi questão de 1 ou 2 dias. E
essa história é uma história triste, porque ele me incentivou, mas a partir dali se iniciou todo um processo de eu virar realmente atleta e depois poder ir para uma Olimpíada. Pois é, e quando começa a fase da bicicleta ser apenas um instrumento para diversão, para brincadeira, né, e passa a ser de dedicação, de treinamento com objetivo maior? Olha, isso, na verdade, eu iniciei em 1977. Oficialmente, a minha primeira corrida foi, até esses dias vendo fotografias, foi em março de 1977, no aniversário de Florianópolis. Na Beira-Mar Norte, eu fui segundo colocado. E ali despertou, porque foi por acaso, eu fui para correr, me levar, a Fundação Municipal, que na época era CME, me levou para participar dessa primeira corrida, e a partir dali despertou, com própria colocação, segundo lugar, para mim foi uma surpresa bastante agradável, e a partir dali eu iniciei essa participação. Mas nada profissionalmente. Eu tinha um trabalho no Banco do Brasil e eu tenho que me incentivou muito. O Banco do Brasil, na época, eram os menores aprendizes, e eles, lá estava o Grilo, lá estava vários nomes, que inclusive foram dirigentes da Fundação de Esportes, né? Me incentivaram muito, até pelo vínculo que tinham com a CME, Rogério Queires, enfim, várias pessoas que estiveram com... que me ajudavam muito, me deixavam tempo para treinar, enfim, me davam uma oportunidade bastante grande. Mas profissionalmente mesmo, foi a partir de 1980, né, que eu iniciei realmente a fazer ciclismo. Larguei o trabalho, já tinha saído do ensino secundário, tinha entrado na universidade, mas aí já começou a ficar difícil a conciliação desse processo todo. E aí sim, veio o Campeonato Brasileiro de Ciclismo Juvenil, na época juvenil. Eu consegui ser campeão brasileiro do primeiro Campeonato Brasileiro Juvenil, fui campeão. E a partir dali nós iniciamos todo esse... Ô Marcelo, algo que me deixa curioso, imagino que o telespectador, aquele não acostumado com a prática do ciclismo, gostaria, efetivamente, de saber como eram os treinamentos, porque não se tem a estrutura que não temos hoje, né, Marcelo? Totalmente diferente, totalmente diferente. Porque precisa treinar para chegar a algum lugar. Não, o ciclismo talvez seja um dos poucos esportes, eu digo, existem outros, mas um dos poucos que você tem que ter dedicação integral, Minosso. Não existe meio termo, eu vou trabalhar, vou estudar. Primeiro porque é um esporte que te exige muitas horas de treinamento. Eu estou te falando 6-7 horas, isso... e te impossibilita de fazer muitas coisas que uma pessoa normal trabalhar. E por isso que era necessária a profissionalização disso. Na época não se existia a palavra profissionalização, era uma ajuda de custo que existia, mas não deixava de ser essa. Mas era uma regra que valia para todos os esportes? Valia para todos os esportes. E o seu Ramiro, nunca me esqueço do seu Ramiro Hidger, me chamou um dia na prefeitura: olha, a partir de hoje, nós vamos te ajudar, né? E lá na época, a fundação era o Grilo, o Lorival Beckhauser, o seu Horst Hessel, né? Enfim... Os cardeais aí do esporte. Aqueles que, por muitos anos, conquistaram jogos abertos por Blumenau, fizeram um extraordinário trabalho pelo esporte de Blumenau, e a partir dali se iniciou isso. Agora, é muito diferente. Você não tinha a tecnologia que tem hoje, você não tinha... Vamos lembrar que Blumenau não tinha 1 metro de asfalto, 4, você era obrigado... O espaço maior de asfalto que Blumenau tinha na época era a Alameda Rio Branco, que você tinha que treinar à noite, né? A pista de treinamento era foi a rua aqui. Mas muitos anos, de toda a equipe de ciclismo de Blumenau, foi na Alameda Rio Branco. Né? À noite. À noite. Né? Nós começávamos 7 horas, 7 e pouco, e foi a pista de Blumenau, e inclusive as grandes provas de ciclismo de Blumenau foram realizadas na Alameda Rio Branco, e sempre na frente do Olímpico, a largada e a chegada. Então, com as dificuldades de material, você imagina correr com uma bicicleta de 5 marchas, Monark. E não era uma bicicleta especializada para corrida? Não, muito... Mas aquilo, muitas vezes eu digo assim, existe o destino, aquilo, aquela falta de estrutura pelos custos, né,
foram talvez determinantes para que o ciclismo de Blumenau pudesse me levar à Olimpíada e ser uma modalidade muito forte para a época no esporte de Santa Catarina. Agora, Marcelo, é claro que até chegar à Olimpíada houveram muitas competições, disputas, derrotas e vitórias. Muitas derrotas, muitas vitórias. Não foi um caminho tranquilo, você imagina. Hoje a dificuldade para você ir para uma Olimpíada, ela já não é tão grande quanto foi no passado. Você imagina sair de Blumenau, numa cidade que não tinha tradição nacional nenhuma, as grandes equipes estavam em São Paulo, e você ir para uma Olimpíada. As dificuldades foram inúmeras, de todas as maneiras possíveis, tanto de patrocínio, tanto de... Mas aí é que surgiu, com a vitória no Campeonato Brasileiro de Ciclismo, e no outro ano, em 81, novamente, aí campeão brasileiro adulto, aí me abriram as portas fora da cidade, em São Paulo, na equipe da Caloi, né, que me abriu todas as portas depois para um passo seguinte, que foi essa internacionalização, a Olimpíada, mas antes disso, diversas provas na Europa, correndo, e aí... para podermos chegar a uma Olimpíada. E aí sim, já contava com uma outra estrutura, de material, financeiro, enfim, de todas as formas. Mas foi muito difícil o começo, muito difícil, como é para todo mundo o início no esporte. Muitas vezes a gente desanima, muitas vezes eu imagino quando eu vejo uma criança, eu que fui presidente da fundação por duas oportunidades, eu quando vejo uma criança... sei da angústia, sei das dificuldades, sei do pai em casa que muitas vezes não tem o passe para dar para a criança chegar ao local de treinamento e conheço isso tudo, porque passei por isso. Não foi nada fácil, mas essas dificuldades me fortaleceram muito, me deu muita vontade, garra, disposição para esse meu grande sonho. Meu grande sonho é ir para uma Olimpíada. Eu nunca esqueço vendo um pouquinho de TV em 76 no Canadá, na Olimpíada, 80 em Moscou. Eu sempre dizia para minha família, em 84 eu vou estar em Los Angeles. E foi com muita... A minha família me ajudou muito, eu devo muito a eles, mas foi determinante essa vontade de chegar lá para atingir esse objetivo. E até ali... Até Los Angeles. O Brasil tinha alguma tradição em Olimpíada no ciclismo? Não, muito pouco. Nós tivemos muito uma... Nós tivemos, talvez, Anésio Argenton, mas lá na Olimpíada de Roma, em 60, que foi uma das pessoas que eu me espelhei para iniciar também, foi um grande atleta, mas nós não tivemos tradição. A Olimpíada, o ciclismo sempre teve esses problemas de infraestrutura, nós não tínhamos velódromo. Eu quero te dizer que eu fui para uma Olimpíada correndo em velódromo que não existia em Santa Catarina. Só existia um no Brasil, que era na USP em São Paulo. Então, bicicleta de pista, que é uma bicicleta especial, não é essa que... Ela não tem freios, ela não tem marchas, essas que... Hoje passam diversas competições de pista na TV, mas na época, se falasse em velódromo também em Blumenau, era uma loucura. Mas eu acho que tu resume bem quando lembra que os treinamentos eram aqui na Alameda, o único trecho de asfalto em uma via pública, né? Você, para sair para a estrada, você tinha que andar, não me esqueço disso, quase 15, 16 quilômetros para chegar lá onde hoje vai para a Vila Itopava, para pegar 7 ou 8 quilômetros, que em cima do antigo Leite Frigor, onde a companhia Enza acabava o asfalto por ali. Então as dificuldades foram enormes, mas hoje eu fico muito contente até por ter passado tudo isso. Isso me fortaleceu muito e continua me dando... E essa trajetória foi fundamental, essas dificuldades no início foram fundamentais. Para que a gente pudesse seguir seguir nessa carreira de atleta profissional no ciclismo. Marcelo, vamos fazer um intervalo, depois a gente retoma essa conversa? Claro que sim. Marcelo Groy é o nosso entrevistado hoje no programa Nossa Gente Especial, que recorda o pioneirismo de Blumenau numa participação em Jogos Olímpicos. Até daqui a pouco. Amigos, vamos apostar.
Você já nasce com o pensamento da inclusão. Não perca isso ao longo da vida. IBDD, uma visão diferente pela inclusão da pessoa com deficiência. Estamos de volta na sequência do programa Nossa Gente, programa especial hoje, e a conversa é com o Marcelo Groy, que foi atleta olímpico primeiro representando a cidade de Blumenau. Isso ocorreu em 1984, nos Estados Unidos, em Los Angeles. Marcelo, quando surge a convocação, a certeza de que você iria vestir a camisa brasileira nos Jogos Olímpicos? Bom, nós viemos de uma temporada na Europa em 1983, né? Principalmente França, Itália e alguns países europeus, nós viemos de lá. E nós chegamos no final do ano sem sequer saber se o Brasil iria no ciclismo para a Olimpíada. E quando no começo de 84 se iniciou esse processo todo, bom, a Olimpíada foi em julho, agosto, naquele período, como vai ser agora em Londres, nós começamos aí tivemos a certeza que o ciclismo iria e começamos a partir daí a nos preparar para isso. Né? Mas a certeza efetiva foi no México, quando nós fomos para fazer uma temporada no México, também por causa da altitude. E nós tínhamos índices para fazer, começamos no Brasil, e eu a partir dali estava muito bem, né? Muito bem fisicamente, e no México sim, onde se deu efetivamente a convocação dos atletas que iriam para a Olimpíada de Los Angeles. E eu nunca esqueço o dia, porque isso foi num domingo, o fuso horário, 3 horas, a primeira coisa que eu fiz foi ligar para casa, né? Imagina, são... Mas essa foi uma notícia recebida pessoalmente? Como é que tu recebeu a informação? Não, porque, claro que foi pessoalmente. A comissão técnica, na época o seu Bruno Calói era presidente da confederação, ele não estava lá, mas é ele que anunciava através do técnico a convocação. E foi, claro, nos dado pessoalmente, o técnico nos chamou e conversou. É porque, na verdade, só iria um, né? E, para mim, alegria. E foi talvez um dos dias mais contentes, alegres da minha vida. É claro que nós tínhamos a Olimpíada ainda pela frente, mas te vem na cabeça tudo aquilo que tu passou, as dificuldades que tu passou, e chegar ali e saber que daqui a 3, 4 meses nós estaremos realizando esse sonho. É que dentro dizes uma reação de alegria, de felicidade. Mas tu te lembra aquele instante, você comemorou a convocação em silêncio? Não, em silêncio. Eu tenho isso... Porque é para poucos esse tipo de coisa, né? É, mas eu quero dizer assim, eu sempre fui muito... nas vitórias, nas derrotas, eu sempre fui muito contido no meu tipo do estilo alemão, né? De celebração. Mesmo aqui, como presidente da fundação, quando nós ganhávamos Jogos Abertos, a felicidade é imensa. Ela é indescritível, ela não tem... Eu imagino esses atletas que hoje vão agora a Londres ou que foram para as Olimpíadas, eu imagino que é indescritível a felicidade de uma pessoa, porque é muito difícil, é isso que estão nos ouvindo agora, é muito difícil ir para uma Olimpíada. Claro, o ciclismo hoje é o ciclismo, e eu fico muito contente porque o ciclismo é um dos esportes mais praticados do mundo. E não vai quem quer para a Olimpíada, não é? Sabe? Só 25 do mundo puderam estar lá. Então, mas a minha comemoração foi comigo mesmo, eu não... Ela não foi uma... Porque tem muita gente que sai pulando, correndo... Não, eu tenho essas minhas comemorações, embora de uma alegria imensa, bastante contidas, né? Porque também... É o meu estilo de comemoração, mas a felicidade é imensa. E eu imagino esses que vão indo para a Olimpíada, que foram, a alegria que devem ter passado, mas eu mais por ter vindo de uma cidade que não tinha essa tradição, essa tradição das dificuldades. Eu me lembro
na antiga CME, todas as dificuldades das pessoas que trabalhavam lá para poder. Chegou o momento que, quando eu saí, eles não tiveram como nem manter mais a equipe em Blumenau. Agora, Marcelo, e a tua estada lá durante o período da Olimpíada, as competições? Como é que é a Vila Olímpica, a convivência com os atletas? Olha, primeiro, você convive muito pouco com os atletas, porque você está focado na tua prova. Na prova. Lá a Vila Olímpica, diferente do que é hoje, foi dentro da faculdade, da UCLA, a famosa UCLA que eles chamam no Brasil, foi dentro dessa universidade. E é claro que convivemos com os maiores nomes do esporte, porque naquela época, ainda tem que lembrar, hoje, o basquete profissional dos Estados Unidos, alguns atletas, naquela época não podia o profissionalismo. Né? Então, quem era? Eram os alemães, naquela época do ciclismo, embora o alemão oriental não foi porque boicotou a Olimpíada, mas os grandes nomes do ciclismo e do esporte estavam lá dentro da Vila Olímpica. Você não podia nem ficar num hotel, era obrigado a ficar na vila. Mas foi um momento difícil para mim dentro da Olimpíada, meninas. Foi um momento difícil porque eu fui me preparar no México, depois fiquei muito tempo fora, fui para a Colômbia, ficamos muito tempo na Colômbia, e aí chegou um momento de que eu já, fisicamente, já não passava um bom momento. A gente tem que entender que o atleta, ele se prepara para uma determinada competição, ele tem um ciclo de treinamento. E tem um limite, né? E um limite, só que o meu problema era o seguinte: se eu tive que montar esse ciclo de treinamento para poder ir para a Olimpíada. Para garantir a presença. Porque você podia diminuir a carga do treinamento, como é o normal, como teria que ser, diferente de um esporte coletivo. Você deveria, esse período que foi, que eu precisava estar bem para ir na Olimpíada, eu tive que estar bem para ir para a Olimpíada. Garantir a vaga. Garantir a vaga. E quando cheguei na Olimpíada, eu já senti que não estava bem. Porém, ainda nos treinamentos no velódromo, no meio de praticamente num deserto lá em Los Angeles, eu ainda caí um dia antes da competição, mas isso não foi, fui 12º na Olimpíada, 12º lugar, mas não foi esse tombo, me machucou, mas não foi decisivo para o resultado. Agora, eu esperava, não tenha dúvida, um resultado melhor do que esse. A propósito, que posição tu ficasse? 12º. 12º. É uma posição considerável? Ou não? Considerável. Para o Brasil? Bom, muito considerável, porque o Brasil até então nunca tinha conseguido um resultado desse. Né? Tinha com a Nerja Gentoy em 1960, na época de 1960, né? Mais de 60 para frente. Então foi um resultado dos Jogos Olímpicos. Depois de Anésio Argenton, que também foi um dos grandes nomes, foi o melhor resultado nos Jogos Olímpicos. Mas eu esperava mais, não tenha dúvida que não estou nem aqui falando em medalha, meninos. Mas a quinta ou sexta colocação eu esperava, mas eu já sentia que não estava bem fisicamente. Agora, medalha, tu lembras bem, não era e não é para qualquer um colocar uma medalha de ouro no peito, né? Não. Eu digo para ti, se hoje, hoje, talvez, diferente daquela minha época, quando o importante era ir para a Olimpíada, hoje é ganhar uma medalha. Hoje já vai muita. Só para lembrar, nós não fomos com 100 para a Olimpíada, a delegação brasileira inteira. O time de futebol do Brasil, que nós ficamos juntos, nos quartos juntos, era o Internacional de Porto Alegre. Teu rival? Pois é, o Internacional tem tradição de participar do... O Brasil não podia levar o time profissional, lá estavam Dunga, aquele Gilmar que foi goleiro. O Rinaldi. Quem era? Era o Jair Pissarno, o técnico. O técnico Jair Pissarno. 84. Poxa, foi. O Brasil perdeu a Copa de 82 para a Alemanha, e aí juntaram o Internacional. Para a Itália, né? Perdeu para a Itália. Para a Itália, é o Paulo Rossi. Aí eles foram para lá, como não podiam, e o melhor time... O Internacional estava bem acertado e tal, trouxeram um ou dois e levaram o Internacional. Não, mas acertaram o time em cima da hora, era para ir até o Fluminense. Aí o Pinga, que era o cara, deu problema, acabou no... Na verdade, o Brasil no futebol nunca deu bola.
E ficou com a medalha de prata naquele ficou ano? Ficou com a medalha de prata. E depois em Seul ficou de novo com a medalha, de prata. Aí já vinha Romário. Agora, é. Nós, tantas vezes campeões do mundo, aí ganhamos essa medalha, né? Eu espero que sim, é o que nós torcemos. Pois é, mas em outras modalidades também é um trabalho para o Brasil sair de lá com uma medalha, né? Primeiro, é porque os outros são melhores mesmo? Não, nós temos que. Não, o investimento, o grau de investimento, eu tive a oportunidade de viajar muito para conhecer estruturas esportivas no mundo inteiro. Se você pega os americanos, e eu quero dizer que o esporte nos Estados Unidos que vai para a Olimpíada é todo privado, não tem um centavo público. Mas os investimentos são milionários, porque não se iluda com campeonato do mundo, jogos pan-americanos, torneio disso, torneio aquilo. O que importa para o americano, o que importa para os Estados Unidos é a Olimpíada. O resto é... Eles levam seleções A, B, C e D, se tiverem. Eu acho que deveríamos colocar a China nessa parada também. Acho que a Rússia, né? Não, não. Naquela tua época, acho que a Rússia era... Não, era o top de... Era o top de... Depois de acabou linha. Se separando não, lá. A Rússia, a Alemanha Oriental. Hoje você já tem investimentos de 10 anos para cá. Você sempre foi os Estados Unidos, depois você teve a Rússia, que brigava, a Alemanha Oriental. Hoje você já tem a China. A China como um grande... Aliás, os países comunistas, esses esportes militares, aí entra Cuba, Romênia, né, aquelas coisas, também acabaram fazendo uma participação de conquistas importantes. Muito importantes. Não, você vê, na época, a natação, a Alemanha Oriental era hegemônica. A Romênia, Nadia Comăneci, né, que esteve... em 1976 no Canadá, foi a primeira nota 10. Você tem... Ah, aí a Rússia, o ciclismo russo era um... Futebol foi campeão olímpico. Sim. Então, em cima do Brasil. Em cima do Brasil. Então, você tinha Polônia, você tinha Alemanha Oriental, Rússia, enfim, a União Soviética, hoje Rússia. Então, enfim, foram... Mas hoje você tem investimentos. Para chegar a uma medalha olímpica, tem que ser bom. Tem que estar muito bem. Não é para qualquer um. Eu, quando vejo um brasileiro ganhar uma medalha, eu já sei do meu sofrimento que foi ir para uma Olimpíada. Eu imagino aonde chegaram eles para hoje, com essa pouca estrutura que o esporte brasileiro tem. Ô Marcelo, nós falamos sobre a convivência dos atletas, representantes de uma delegação, no caso a brasileira, lá em 84. Imagino que hoje não seja diferente. Na hora em que determinada modalidade compete, a outra, se tiver de folga, acaba indo para a arquibancada, para os locais de prova. Como é que é? Vira torcedor ou atleta também? Vira, mas é muito difícil. É muito difícil. Eu só quero te lembrar que eu quase não vi nada de uns Jogos Olímpicos de outras modalidades. Porque você, logicamente, você está numa competição, você fica centrado. Focado. Focado na tua competição. E quando acaba, isso é uma coisa de atleta. A gente pensa muito que o torcedor comum, o atleta quer ir embora. Ele quer ir embora porque ele passa uma vida inteira ali e ele quer ir embora. Então, ele não existe muito, pelo menos, você fica muito pouco tempo lá, você quer voltar para casa, porque você já viajou. Marcelo, eu fico muito grato, hein? Eu que agradeço essa oportunidade de poder contar um pouquinho a história aí desse desafio que foi ir para os Jogos Olímpicos, mas que traz muitas alegrias para mim, principalmente para mim e para minha família, que muito me ajudou. Marcelo Groy foi atleta, né, ciclista, que representou Blumenau, o Brasil, foi o primeiro, portanto, em Jogos Olímpicos, na edição de Los Angeles, nos Estados Unidos, em 1984, o nosso entrevistado hoje no programa Nossa Gente, que fica por aqui. A você, um grande abraço e o convite para seguir acompanhando a programação da TVL.